meu coleguinha, para comigo cantar. A dor que meu peito sente, eu agora vou falar. Papagaio louro que veio da beira-mar. Olá! Eu sou a Lia Marques, sou pesquisadora, professora, cineasta e hoje eu estou muito feliz porque eu estou aqui para te fazer um convite para continuar acompanhando a série Luteria Caiçara. Não acredito que você não viu o primeiro episódio nem o segundo. Gente, corre lá para ver o terceiro, ainda dá tempo de acompanhar um pouco desta história de música, festa e tradição. Eu não sei se você sabe o que é luteria, não é a loteria. A luteria é a arte de construir instrumentos musicais. E os caiçaras são os habitantes do litoral que detêm um certo conhecimento sobre a natureza, sobre a comida, sobre o modo de pescar, de viver, de falar, e que fazem uma música muito especial, o fandango. E nesse episódio vamos fazer uma visita a uma associação muito bacana, a Associação dos Jovens da Jureia. Um beijo, jovens da Jureia, adoro vocês, acho vocês muito legais. E vamos descobrir aí uma série de gente que tá fazendo música, que tá fazendo artesanato e que tá fazendo vida, que tá fazendo política, que tá fazendo um monte de coisa junto nessa associação, que fala muito sobre preservar não só a música, mas também o modo de vida dos caiçaras. Na época dos meus tios, eles falam que quando entrava alguém na sala e perguntava quem aqui é caiçara, um ou dois levantava a mão. Hoje em dia já é diferente, né? Você chega, entra na sala e pergunta quem aqui é caiçara, a maioria já se reconhece como caiçara, coisa que não faziam antes, tinham vergonha de ser caiçara. Hoje muitas pessoas têm orgulho disso. Sim, meu avô foi um dos que mais me deu apoio, porque ele não sai do baile, né? Onde tem baile, meu avô tá atrás. Quando eu comecei a fazer, foi o primeiro a me apoiar, a me incentivar. Aí quando eu terminei minha viola, a primeira coisa que ele fez foi me chamar na casa dele pra mim tocar pra ele. Então, se você perdeu o primeiro e o segundo episódio, fica esperto. Aqui nesse post eu vou deixar para você umas informações de dias, de horário de exibição, em qual TV tá passando, a série já tá passando em mais de uma TV. Não perde um pouco dessa história de amor e tradição. E eu volto logo para te contar o que vai acontecer no quarto episódio, tá bom? Te espero para ver a série Luteria Caiçara no seu sofá.